coisa. O que seriam esses grupos a nível nacional? Então, unir, formar de uma maneira que a gente consiga conversar com facilidade entre si. Então, alguns admiraram bastante a gente conversar bastante por WhatsApp, formar grupo com agricultores, entre os técnicos e discutir com facilidade os temas. Isso deveria ter um banco de dados nacional e unir os pesquisadores que são interessados em fazer pesquisa, pesquisa para o agricultor. Então, trazer eles para junto da extensão. Né? Então, tanto de lá para a extensão, como da extensão para que chegue informação neles. Não é só a gente participar de congressos para ter conhecimento do que a pesquisa está produzindo. Eles precisam entender as nossas necessidades também. Então, a manutenção das políticas públicas, então várias entidades elas passam por mudanças de governo. Então, em 2 anos, muda-se o governo 2, 3 vezes. Então, a descontinuidade dessas políticas públicas atrapalha o foco que, a princípio, tinha se pensado. Então, isso acontece em todas as entidades. É um problema geral. Então, a gente tem que se organizar para, como técnicos, pesquisadores, se organizar para, mesmo com essas mudanças, a gente continuar tendo o foco que tinha-se a princípio. Não quebrar. Então, pode continuar aqui o que mais. É porque, às vezes, a gente observou que, às vezes, não parte nem do lado da assistência técnica essa parar esse projeto. Às vezes, quando muda essa chefia, essa diretoria, muda essa chefia, então cria-se barreiras para que ele continue a execução daquele trabalho. Não é parte do técnico, mas as condições para que ele continue a segmento de floresta, a gente vê esse problema. Né? Um outro ponto que a gente listou lá, que a gente achou interessante, é que aqui em Santa Catarina, a gente não conhecia aqui, a gente está aqui há 3 dias, e a gente percebe que a pesquisa e extensão está muito próximo. Mas a gente sente que, de maneira geral, no Brasil, existe um distanciamento entre os ensinos da pesquisa e da extensão. Então, enquanto a extensão, o que a extensão tem que fazer? Levantar a demanda, o quê? O que o nosso produtor precisa hoje? Né? Às vezes você encontra em certas instituições de ensino, de pesquisa, você vê pesquisa lá que você se pergunta assim, desculpa da palavra, para quê? A gente, na verdade, o que a gente tem? A gente quer pesquisa que visa resolver o problema do nosso produtor. E não adianta a pesquisa, eu te falando isso, uma pesquisa em São Paulo, por exemplo, ela tem uma determinada resposta em São Paulo, você serve de parâmetro para você trabalhar, mas o que a gente precisa é de pesquisas regionais naquelas condições, né, que a gente tem visto isso. A gente listou também que tem que uma pesquisa fortalecer os arranjos produtivos locais. Isso aí foi, o nosso grupo ficou bastante heterogêneo, porque tinha um senhor do Rio Grande do Norte, do estado do Rio, de várias regiões, e quando a gente conversou, a gente chegou no consenso que isso é uma demanda de todos o nosso grupo. Estímulo permanente à organização do produtor. A gente sente que isso a gente tem, é uma demanda que a gente precisa, porque o nosso produtor organizado, ele consegue ter poder de negociação, tanto para vender o produto, quanto para até para fazer projetos, para conseguir recursos, ele consegue ter poder de negociação com a indústria, então a gente acha que isso é muito importante para o nosso produtor. Outro que a gente viu aqui, e o colega levantou do Rio Grande do Sul ali, às vezes também, por isso a gente estimula o consumo de determinados produtos. Né? A gente observa que às vezes você tem um produto com grande potencial, mas que às vezes ele não está tendo aquela aceitação, porque falta o quê? Falta todo um trabalho de estímulo ao consumo, de divulgação, de propaganda. Por que a gente observa que certos produtos vendem? Nota, por exemplo, na televisão, mostra no Globo Rural falando um determinado produto lá. Na outra semana seguinte, o consumo foi lá. Então a gente precisa o quê? Estímulo, propaganda, divulgação dos nossos produtos. Segundo um colega do Rio Grande do Sul, lá não se tem o hábito de consumir maracujá, né? Então tem que haver uma divulgação do produto. Então, assim, algumas sugestões também que o grupo tirou em relação à linha de pesquisa e trabalho, né? Foi bastante claro a parte da integração da pesquisa, do ensino e da extensão, né? E o agricultor junto com esse processo. Então, algumas linhas de pesquisa
com bastante aplicação, participativo, passa a ser bastante interessante também porque o grupo achou, né? Então, algumas linhas de pesquisa que a gente, o grupo de uma certa forma, compreendeu, né? Como o nosso problema local e talvez nacional também é virose, então que os trabalhos em virose sejam mais intensificados, que permaneçam, né? A gente não pode esmorecer em buscar soluções para a virose, né, para esse problema. Pesquisa em sistemas de condução e sistemas de produção, né? Então, latada, caldeira, né? Isso o Brasil afora ainda tem bastante dúvida aí. Pesquisa em pós-colheitos, sistemas de melhorem a conservação desses produtos. Trabalhos em cima de antecipação de colheita de época de produção, então antecipação de floração, posicionamento de floração, então da parte mais fisiológica. Produtos alternativos de controle, né? E estudos de mercado. Então, posicionamentos como o Sagesp, que tem uma abrangência um pouquinho maior, tanto mercado local, nacional, mas também mercado de exportação, né? Possível mercado de exportação. Então, acho que assim, em linhas gerais, o nosso grupo trabalhou um pouco sobre isso, né? Como fazer, né? Quais seriam as estratégias e como fazer? Acho que o grupo todo fechou em cima de trabalhos de extensão, que para nós é no dia a dia, né? Unidades de referência técnica, unidades demonstrativas, unidades de observação. Então, aquelas unidades que estão lá na casa do agricultor fazem uma diferença bastante grande. Então, isso poderia ser um processo também maciço em termos de país, né? Todo país tem que ter essas unidades, né? Metodologias de extensão, dias de campo, oficinas, reuniões técnicas, são estratégias para chegar aquele conhecimento lá com o produtor. Então, isso passa a ser bastante importante. E um tema que também foi de norte a sul, né? Grupos de trabalho. Grupos de diferentes nomes, né? Grupos de trabalho, grupos temáticos, grupos de técnicos, ou seja, grupos com técnico ou mais técnicos da iniciativa privada e também da pública, né? Com agricultores juntos, né? Então, esses grupos, eles serão faróis para a disseminação de bons conhecimentos, né? Porque, de certa forma, a gente também chegou com, assim, há muita informação, né? Tem algumas lacunas em alguns aspectos, mas, de certa forma, há bastante informação. Mas como transformar aquilo em tecnologia, em aplicação? Como transformar aquilo em eficácia, né? Na melhoria do sistema de produção como um todo? As aproximações entre as unidades de pesquisa, extensão, né, das, nacional, as estaduais, as de ensino também, né? Então, o que o Marco já está conseguindo promover, me parece que talvez não ocorra em todo segmento, né? Então, isso a gente não pode perder, né? Então, nós temos diferentes graus de experiência aqui nessa sala e acho que é assim, né? Então, os mais jovens se espelhando nos mais experientes, os mais experientes contribuindo com os mais jovens para isso não perder, né? É um ponto que a gente também, né, foi consenso do grupo, essa questão das ações contínuas de capacitação do pessoal da assistência técnica. Isso a gente tem visto que não tem tido, o técnico às vezes não tem tido facilidade para estar presente em determinados eventos. Às vezes a gente observa também, às vezes por ser de extensão, a gente não consegue enxergar que tem que ser limitado aqui. Então, às vezes ele quer fazer um mestrado, quer fazer um doutorado, às vezes ele tem dificuldade de liberação para isso. São pontos que a gente enxergou também como entraves, né? Que até um colega pegou em número aqui no simpósio quantos de fora vieram. Então, assim, o que dificulta isso é a liberação das empresas, né? Então, essa liberação, porque se abre a cabeça, se entende como trabalha uma outra região, se traz ideias para ser trabalhada na nossa região. Então, assim, é preciso que as empresas se atentem para isso, liberar os profissionais para capacitação. É muito importante. A gente deixa o gancho para os próximos grupos, né? Então, certo, vão tratar da questão do fundo, né, Passiflora, ou sei lá, algum sistema desse, né? A questão das redes, né? Então, acho que isso tem que permear. Só uma contribuição, isso eu falo bastante com o Darwan, que é o nosso extensionista aqui mais próximo, né, junto com o grupo todo. Eu acho que a extensão rural trabalhar com publicações de
faça entendimento para o agricultor, né? E assim como nós trabalharmos com informações da pesquisa que faça entendimento para o extensionista, né? Fazer essa cadeia, porque a gente, e regionalizadas, isso é muito importante. Mas é importante o extensionista também fazer o exercício de sistematizar aquele conjunto de informações que ele recebe e aplicar regionalmente o conhecimento prático. Eu acho que isso, para transferência de tecnologia, é muito importante. Está no pequeno resumo que a Margarida fez, a questão de pequenos vídeos, né, com temáticas bem simples, aplicadas. Olha, a polinização. Polinização é assim, um, dois minutos. Isso tem um impacto interessante, com a referência tecnológica de emprego, de entidades, né? Acho que a cartilha que vocês fizeram, né, que era que eles passou, é um belo exemplo. E ali tem certo e errado, tem, né, certas práticas, a importância, o que fazer, como fazer e pronto. Coisa simples para o agricultor, bastante visual. Então as cartilhas vêm muito nesse ponto. E também alguns referenciais técnicos para atualizar os colegas da extensão rural e acho que mais regionalmente, né? Isso é importante. Então depois a gente passa por uma forma digital, né? Daí acho que o Fábio manda para o Fábio. Depois a gente pode mandar um padrão, né, Fábio? Tá. Para a gente poder fazer isso já numa formatação, pode isso. Ser. Eu acho que a gente pode seguir o exemplo do livro anterior, né, onde tem um tópico, e um pequeno parágrafo, coisa simples, né? A gente pode seguir o mesmo modelo do livro anterior, como se a gente fizesse uma atualização do livro, né? Sim. Do livreto, né? E aí ele pode passar para o Henrique, né? Pode focar no meu e-mail. Como a gente não tinha esses parâmetros na parte de extensão, bom, vamos criar o que pareceu. Então, agora nós vamos. Depois a gente edita conforme para todos ficarem iguais. Uma coisa para pegar é pegar o nome de todos que contribuíram. A ideia é colocar nesse livreto a participação de cada um. Então, pegar o nome, né? Legível, para a gente tem a lista completa, né? Tem a lista de quem assinou. Peço que todos assinem a lista. Ela já passou aqui. Onde é que está a lista? Está com o Márcio. Eu não assinei. Então, assim, peço que todos assinem, porque depois, com os relatórios, o novo ensino de cada um. Recurso genético e melhoramento, né? Aí você vai ajudando a apresentar. Fábio Jamilho, Nilton, Diego, Gabriel, Moisés, Murilo, Vitor, Josemar e Givanildo. Então a ideia é a gente elaborar, de acordo com o livro, um capítulo 1, né? O recurso genético e melhoramento, onde a gente vai dar os créditos a todos que contribuíram para essa discussão. Pode passar, gente. Então, boa parte das demandas que foram levantadas em 2005, algumas tiveram avanços, né? E surgiram também demandas novas. As demandas novas vão estar em verde, né? E as demandas que foram levantadas na época em preto. Então, a primeira foi inventário detalhado. A gente sabe que tem várias coleções, tem várias instituições, e às vezes não tem um inventário detalhado desses acessos, da quantidade de acesso. Então, essa demanda de 2005 continua até hoje, né? E a necessidade de inserir informações também, onde encontrar espécie silvestre em si. É uma coisa que falta também. Um registro, né, melhor sobre isso. Enriquecimento da variabilidade é uma demanda que a gente sempre vai ter, né? É a base do melhoramento. Então, sempre que não tiver variabilidade, a gente não tem como avançar. E, pelo fato da passiflora ser uma espécie nativa, né, o gênero, essa questão de legislação travou demais de 2005 para cá. Então, as atividades de coleta diminuíram muito, né? Agora, tem uma lei nova, né, que está sendo tramitada, que foi regulamentada agora, que a expectativa é que facilite essa questão de autorização, né? Antigamente a gente tem autorização no SEGEN, no IBAMA, agora é um cadastro. Então, acreditamos que vai melhorar essa questão de legislação, principalmente pensando em atividades de coleta e de enriquecimento de variabilidade. Pode passar. Alguém do grupo, tá, pessoal, quiser complementar? A conservação também é uma demanda que sempre vai acontecer, que é a conservação, né? Desenvolver metodologias de conservação. A maioria das espécies de passiflora tem semente recalcitrante, então a gente não consegue conservar a longo prazo. Então, desenvolver estratégias de conservação é muito importante. A gente colocou, o Nilton levantou uma demanda importante, que é o estabelecimento de bancos de cultivares.
O que, que seria isso no entendimento que o grupo discutiu? Muitas cultivares elas vão se perdendo com o tempo, né? A Maguari, por exemplo, né? Muitas cultivares que de repente têm uma base de variedade interessante, elas se perdem devido à recalcitrância das sementes, que não consegue conservar, e as plantas vão se perdendo. Então, desenvolver estratégias para bancos de cultivares ou conservação de cultivares, que de repente uma cultivar hoje já vai sair do mercado, que vem uma cultivar nova, mas a gente não pode perder essa genética que foi desenvolvida. E valorizar também a conservação on-farm. Né? Então, os produtores têm materiais muito valiosos nas fazendas e a gente estabelecer metodologias ou alguns parâmetros para a gente poder valorizar essa conservação feita na fazenda. Pode passar. Como é que é essa aí, parceiro? Como é que é essa última aí? Conservação on-farm. O que é? Valorizar ou estabelecer metodologias para estimular a conservação de plantas geneticamente superiores pelos agricultores, né, nas fazendas, que é chamado de conservação on-farm. Caracterização e avaliação de germoplasma, com certeza, né, essa vai ser uma demanda sempre presente. Eu acho que nós avançamos muito nos últimos 10 anos, estabelecimento de descritores. Então, hoje já tem vários livros, né, sobre descritores de maracujá. Inclusive, hoje já pode fazer todo o processo de registro, proteção do Ministério da Agricultura. Então, hoje, qualquer cultivar de qualquer espécie do gênero já tem as normativas para se fazer o registro, né, no Ministério. Em 2005 não tinha nada disso. Então, acho que avançou muito, né? Mas ainda continua. A avaliação é sempre contínua, né? E uma coisa que levantou é a questão de analisar o potencial das espécies quanto ao uso múltiplo e diversificado, e com certeza o grupo 3, né, vai falar um pouco para nós o que seria esse uso múltiplo e diversificado. Documentação, acho que teve um avanço. Hoje a Embrapa tem um sistema chamado Sistema Alelo, que você pode. Só que é um sistema que vai ser. Ele é aberto para qualquer instituição. Então, se por exemplo a EPAG quer registrar os materiais conservados no Sistema Alelo, ela pode fazer isso. E é um sistema que a ideia, no caso de passifloras do nosso banco, já está todo disponível online. Então a pessoa pode entrar, verificar os acessos que tem, qual que é a característica deles. Então eu acho que tem um avanço para ser feito na parte da documentação. Na parte de uso também, uso no melhoramento, uso para uso direto, maracujá doce, maracujá ornamental. Então essa questão do uso também tem que sempre ser trabalhada. Pré-melhoramento, o que seria isso? Muitas vezes o melhorista, para ele pegar uma espécie silvestre, cruzar com material e obter um F1, esse F1 não vai ter valor comercial algum, né? Então, muitas vezes a gente fala que às vezes o melhorista ele tem uma certa versão, uma grande variabilidade, porque envolve um tempo de trabalho longo para recuperar as características. Mas quando você pode fazer isso por meio de atividades de pré-melhoramento, que seria o quê? Incorporar genes de resistência, por exemplo, avançar retrocruzamentos, e você vai ter então um material teria uma utilidade mais direta pelo melhorista, claro, o melhorista para desenvolver novas cultivares. Essa aqui é a atividade, então, de pré-melhoramento. Pode passar. Isso não tinha na versão anterior, eu acho que o grupo levantou que seria interessante também. Melhoramento participativo. É uma realidade aqui na região, né? Os produtores fazem esse trabalho, então a gente não pode ignorar. A gente tem que fornecer informações, desenvolver metodologias junto com os produtores para fazer da melhor maneira possível esse trabalho de melhoramento participativo. Logicamente, analisar efeitos de endogamia, acho que é importante, né? Quais as consequências de fazer uma seleção ou utilizar a semente do pomar anterior, onde você tem pouca variabilidade? Temos que estudar isso, né, para dar uma resposta desses efeitos. Logicamente, treinamento, né? Às vezes o produtor pega uma planta que é muito produtiva, tá? Agora a produtividade é uma característica. E a resistência à doença? De repente a precocidade? Então, quer dizer, é estabelecer metodologias ou treinamento para realmente estabelecer da melhor forma. Como é EPAG já tem vários exemplos de sucesso aqui, né? Na verdade, é pegar um exemplo de sucesso que a EPAG faz e fazer em outras regiões. A gente tem até uma metodologia já estabelecida que poderia ser adaptada para outras realidades. A gente pode trabalhar nisso. Perfeito. Estudos de indicação geográfica. O que seria isso? Por exemplo, o maracujá de Santa Catarina tem essa qualidade, né? É um maracujá brilhante, grande, bonito, mercado natura. Então, de repente, isso pode levar um valor agregado de mercado. O maracujá do Mato Grosso é um maracujá que tem um BRICS acima de 15. É um maracujá que tem... Então, quer dizer, isso pode
gerar agregação de valor ao maracujá brasileiro. O maracujá de Santa Catarina, o maracujá do Mato Grosso, o maracujá do Nordeste, também relacionado à BRICS. Então, eu acho que são trabalhos importantes. O Ministério tem aberturas para se fazer esse tipo de estudo, e, na verdade, o que se tem que fazer é simplesmente organizar a informação e fazer a reivindicação via Ministério. Então, acho que, de repente, uma demanda também vai ser trabalhada. Estudo sistematizado da interação genótipo-ambiente. Isso é importantíssimo. Né? Então, por exemplo, o rubi do Cerrado, só dando um exemplo, uma cultivar lembrar, aqui chega a planta, não chega nem a produzir, porque ele é mais tardio. Né? Agora chega no Mato Grosso, é uma cultivar que eles preferem lá. Então, quer dizer, essa interação, ela tem que ser estudada e tem que ser, e o produtor tem que ter essa resposta, né? Até para você recomendar de uma maneira mais precisa uma cultivar ou, de repente, tirar da recomendação, né? Que não vai servir para... Então, essa interação, ou seja, não tem uma cultivar que vai servir para todos os ambientes, não existe, né? Cada ambiente vai ter a sua cultivar mais adaptada. E muitas vezes dentro da própria propriedade, né? Fazer um ensaio de competição e verificar isso aí. Importante esse estudo que a gente considerou também. Pode passar? Estudos genéticos de caracteres de interesse é a base do melhoramento genético também. Tem que conhecer a genética, quantos genes envolvidos, como é que é a acurácia na seleção, estratégias, né? Desenvolvimento de cultivares com maior nível de resistência à doença. Isso aqui é interessante. Em 2005, era uma demanda assim, desenvolvimento de cultivares. Porque eu acho que tinha na época, de repente, o IAC, né, que estava registrado só, não tinha quase cultivar nenhuma. Então, nós avançamos um pouco no desenvolvimento de cultivares. E esse item nós destrinchamos um pouquinho, pensando em desenvolvimento de cultivares com maior nível de resistência à doença, que é uma demanda importante, desenvolvimento de cultivares de outras espécies do gênero Passiflora, e desenvolvimento de cultivares de porta-enxerto. Eu acho que a gente tem que avançar, porque aqui não tem tanto problema, mas a região Nordeste, a fusariose é caixão para produtor. O produtor tem esse problema, não vou plantar mais, né? Então nós temos que desenvolver cultivares para resolver esse problema. Melhoramento de populações é a base também para desenvolvimento de híbridos ou de novas cultivares. Aplicação de biotecnologia como ferramenta auxiliar. Isso é uma coisa até que a gente tem que fortalecer no sentido assim, não existe melhoramento molecular, melhoramento é um melhoramento genético. A ferramenta molecular, quer dizer, é uma ferramenta para poder auxiliar esse processo. E uma coisa que não tinha em 2005 que a gente quis enfatizar são as ações de pós-melhoramento, né, e estabelecimento de parcerias público-privadas. Eu acho que isso é importante em dar um enfoque, porque não adianta nada ter a cultivar se o produtor não tiver acesso à semente, a muda de uma forma economicamente viável e de acordo com a sua região. Ele tem que ter essa resposta. E o que a gente tem observado é que a empresa pública é muito difícil de atender essa demanda de uma forma dinâmica, rápida. Né? Nós temos que isso, né, realmente estabelecer as parcerias para se fazer isso. Né? Então, era mais ou menos isso. Nós vamos, cada tópico desse, destrinchar para poder avançar com relação a esse capítulo, né, sobre a recurso genético e melhoramento. Eu não sei se alguém tem alguma contribuição ou alguma demanda que poderia ser incorporada, que a gente poderia tomar nota, né? De repente incorporar, acho que seria um espaço, né, que alguém tivesse alguma coisa que de repente faltou, o grupo deixou passar, né? Eu acho assim que os ensaios, alguns ensaios nacionais de cultivares com pesquisa participativa é uma coisa bem tranquila de se fazer, na minha opinião. Nós aqui mesmo montamos, até o Nelson, logo que eu cheguei, o Nelson me enviou a semente do gigante, do rubi e do sol. Concomitante ao lançamento, nós colocamos junto com Catarina, fizemos dias de campo, coleta de dados, foram apresentados aqui no... E vimos que não tinha uma certa adaptação, o gigante era o melhor deles, mas para o mercado local, para a característica do produtor, nem tanto. A gente conseguiu atuar junto com o mercado, isso foi muito interessante, nos gerou muita, muita coisa boa. Então, assim, mas a gente não sabe o comportamento, o pessoal de Araquari tem utilizado muitos cultivares, dois cultivares do IAC fora Brasil, e compram semente em quantidade, mas a gente não sabe se realmente eles são bem adaptados à região. Então, quer dizer, a gente poderia fazer, esse ano eu consegui semente de 8 materiais, para a gente, eu vou fazer em Santa Catarina, talvez lá em Porto Alegre a gente vai fazer alguma parceria para ter um ensaio regional desses materiais, lá em Araquari também. Agora, talvez isso pudesse a gente pegar todos os materiais mais importantes, os que têm mais expressão, e também testar em outras regiões, um ensaio no Nordeste, em duas condições, no Norte, para que a gente tivesse, pelo menos, a observação do comportamento, se há potencial ou não. Porque daí a interação para levar materiais para diferentes regiões
São interessantes. Com certeza, eu acho que é um estudo que tem que ser feito, né? O produtor precisa dessa resposta. E eu acho que a gente precisa ter alguém que lidere toda essa questão para que a gente consiga padronizar a metodologia e poder comparar esses comportamentos regionalmente. O que a gente tem feito, por exemplo, a gente tem feito muito parceria com cooperativas, né? Porque os produtores também, os cooperados, quanto ao já querem essa resposta. Claro. E às vezes na instituição pública tem alguma dificuldade de restrição orçamentária, de mão de obra. Então essas parcerias, né, Nelson, que a gente tem feito com as cooperativas, no sentido de passar essas sementes, né, e para montar esses ensaios regionais, né, de competição. E a gente fez isso no Mato Grosso, no Nordeste, tem vários pontos, né, de validação, e realmente você tem razão. É um estudo muito importante, o produtor fica ávido por essa resposta. E muitas vezes o produtor não usa nenhum material melhorado, como a Laura colocou, usa um material local, Nordeste, por exemplo, onde qualquer material melhorado produz 2-3 vezes mais. Então, quer dizer, é uma coisa realmente importante, o Romeu tem feito, né, Romeu, no Marco também. Você tem razão, e vamos então colocar isso aí, Jamil, dentro da parte de interação genótico-ambiente, vamos dar uma ênfase na necessidade de ensaios de competição de cultivares junto com parceria com cooperativas ou junto com instituições que têm essa possibilidade, né? Muito bom, interessante. Mais alguma contribuição para o grupo 1? Se não, a gente passaria para o grupo 2. Ótimo. Nesse caso dos múltiplos diversificados, das passifloras, desde 2005 para cá, nós tivemos um avanço significativo, né? Quando se trata de uso múltiplo de diversificação das passifloras. Né? Se a gente atentar para a questão do uso não convencional, de 2005 para cá foram lançadas outras espécies, né? Prova disso é o Pérola, né? É o Forte do Sertão, isso? Sertão Forte. E assim por diante. Então, essas são novidades que vem agregar, são os não convencionais, né, das passifloras. Se a gente atentar para a questão do aproveitamento dos resíduos agroindustriais, então, também houve um avanço imenso em diferentes equipes lá no Rio de Janeiro, na Embrapa Cerrado, capitaneado lá pela Ana Maria. Né? Eu entendo que nessa questão a gente tem que dar foco na qualidade sensorial e na segurança do produto, ou seja, as pesquisas têm que sempre atentar, além de viabilizar essas matérias-primas, esse resíduo, a gente vai tocar nesse assunto, que é um desafio. Qualquer produto que a gente vai gerar de um resíduo, da indústria, ele tem que ser seguro e tem que ter a qualidade sensorial. Né? Nós sabemos da viabilidade econômica desses coprodutos, né? Tem um valor elevado, né? Os convencionais, que a gente denomina assim, que a gente já conhece há muito tempo, por exemplo, o óleo, né? Da semente do maracujá, que daí serve para cosmético, para indústria farmacêutica. Né? Mas, a cada dia surgem novas utilidades, né? As diferentes matérias-primas. Né? Essa é uma questão que a gente tem que discutir melhor, divulgar, né? Porque está muito disperso no Brasil, e na Colômbia tem muito disso, né? Novos produtos, né? Mesmo dos coprodutos, dos resíduos, que estão sendo elaborados. Né? Só que fica disperso. Eu acho que a gente tem que consolidar isso e divulgar, de repente, na forma de uma publicação. Né? Desafios nessa questão da utilização dos resíduos passa por melhorias de processo, equipamentos, que sejam um processo de equipamentos viáveis para a agroindústria, para que seja acoplado numa linha industrial de seja lá de suco ou, isso é fundamental viabilizar isso. Né? E junto a isso, a gente tem que atentar para adequar as nossas instalações, as nossas agroindústrias, visando esse aproveitamento total do maracujá. Né? Quando se faz um projeto de uma agroindústria,
existem algumas linhas, alguns equipamentos que eles fazem com que todo o resíduo seja misturado, seja carta e semente. Né? Esse é o erro que a gente não deve cometer caso se queira um aproveitamento nobre desses resíduos. Quando você mistura tudo, você não tem como separar, tratar separadamente a semente da casca e aproveitá-los da melhor forma possível. No máximo, quando é juntado esse resíduo todo, o máximo que você consegue, né, é agregar valor na forma da alimentação animal. Né? E a gente sabe que a gente tem um potencial muito maior de ganho em outras frentes. Queria colocar algumas questões, Rafael, nessa introdução. Depois a gente vai para as demandas. Né? Então, a primeira demanda, né, o Fábio, acho que tem a ver com vocês, com os melhoristas, né? É disponibilizar os materiais ornamentais já existentes. É aquela questão que você fala do pós-melhoramento. Não sei que perto é isso, mas quem levantou foi o Rafael. Então, vocês resolvem entre vocês essa questão. Né? Só um esclarecimento com relação a isso. Né? A gente, como empresa pública, a gente tem que fazer os editais de oferta pública. Né? O Zé Rafael é parceiro, né? Sempre está participando. Então, quando desenvolve o material, abre um edital para ofertar aquele material e a empresa privada que tem interesse encaminha a documentação. Né? Infelizmente, muitas vezes a parte burocrática, que era tração de detalhe, ela acaba sendo a coisa mais importante, né? E não deve ser assim. Mas a gente tem que lutar contra esse tipo de coisa, mas de um modo geral, a questão dos editais. Né? No caso dos ornamentais, o edital que foi feito ganhou uma empresa ligada à Holanda, né? Que está desenvolvendo, mas a propagação é vegetativa, tem que montar jardim clonal, então as coisas às vezes não acontecem na velocidade que a gente desejaria, né? Mas, então, quer dizer, muito bom esse levantamento, porque realmente eu não vejo outra saída de ofertar material de qualidade diversificado sem envolver iniciativa privada nesse estabelecimento. Eu acho que é realmente importante esse levantamento. Vou fazer alguma. Não, ótimo. A questão de investigação de compostos nocivos e benéficos também, né, dos produtos oriundos dos resíduos. Né? Seja lá dos resíduos, dos produtos oriundos, né, a gente sabe que, por exemplo, como na mandioca tem um cianogênico, tem os cianetos também, na casca do maracujá, pode ter. Isso pode impactar lá na frente. E como se consome mandioca sem problemas, com devidos cuidados, também se pode consumir uma farinha de casca de maracujá também, desde que se tenha os processos. Se implementa esse processo e tem os cuidados necessários. Né? Então, aqueles compostos benéficos, eu acho que tem que ressaltar, no caso do piacetanol, que é um composto que os japoneses isolaram da semente, está na semente como um todo, mas pode estar em menor proporção no óleo, mas está no farelo, quando se extrai o óleo, aquele farelo da semente, aí tem um composto, a concentração dele lá, e os japoneses atentaram para isso. Eles separaram e eles importaram do Brasil um lote de semente, e foi quase uma tonelada, para já fazer os testes finais de validação e começar a indústria de alimentos lá a fabricar os biscoitos, doces, né, com esse componente que é um antioxidante, é um funcional. Só que a legislação japonesa não passou na legislação japonesa. Por quê? Porque na questão de coliformes, a legislação japonesa é radical, não permite nenhuma tolerância, é zero. Então, se for se tratar de um resíduo, dificilmente você vai ter um resíduo zero de coliformes. Enquanto a legislação nacional permite. Alimentos têm níveis de tolerância. Então, acho que o Brasil tem que atentar para isso, né? Estando nos níveis, dentro dos níveis, ele pode explorar essa propriedade da semente, que é muito interessante. Né? E a questão dos resíduos é fundamental, né? Também se investiga esses resíduos que se aplicam, esses agroquímicos que se aplicam no campo, né? Até que ponto possa impactar lá na frente no aproveitamento dos resíduos. O ideal é que fosse um maracujá orgânico, aí você tem
com produtos da melhor qualidade e mercado ilimitado, né? Validação de processos e equipamentos para o aproveitamento industrial, né, desses produtos. O grande desafio é tornar tanto a semente como a casca, né, que são montanhas na indústria de suco e pouco, viáveis. Nós temos aí montanhas e que o pessoal denomina de lixo, né? É um termo um pouco pejorativo, mas quando maltratado ele se torna realmente um lixo. Tá? Então, como viabilizar, tornar isso uma matéria-prima de viável para seguir em frente e elaborar os produtos de alto valor agregado? Então, tem a questão do tratamento, né, desses resíduos, torná-los viáveis, seja lá para qual finalidade do óleo. Esse é o grande desafio, que se tenha os processos e os equipamentos. Nós temos, já desenvolvemos isso. O que falta, eu diria, é validação, né, junto à indústria, em escala industrial. Né, tornar esses equipamentos robustos, né, para tratar a semente, para tratar a casca, né, os processos, para que se obtenha os produtos de elevada qualidade. Né. E aqui, eu acho que aqui vocês podem fazer um comentário, quando se fala em elevada qualidade, aqui foi levantado N produtos, né, de valor agregado que se pode obter através desses resíduos. Né. Foi citado pelo Rafael o uso do óleo do maracujá para alimento, né? Grau alimentício, né, atingindo aí valores superiores a um azeite, por exemplo, desde que ele tenha qualidade, baixa acidez, isso é possível, adotando esse processo que foram desenvolvidos, né, esse equipamento de tratamento da matéria desse resíduo. Né. Ele produtos foram colocados, né, por exemplo, os mais básicos, né, bloco nutricional. O que é um bloco nutricional? Se vocês perguntarem para muita gente, não sabe. Né? Que o que é? Nada mais é que pegar a casca que a indústria gera e fazer dessa casca, juntamente com o melaço, fungo, sal mineral, um bloco que é servido para o gado. É muito melhor que a casca jogada lá para o gado comer, em termos de conversão de leite, de carne, etc. Então, é uma ação tão simples, mas para isso tem que divulgar. A pessoa tem que ter acesso à informação. Então, é aí que está a importância de uma publicação, né, atentando ou mostrando as possibilidades de uso, né, desde os mais simples, né, até os mais sofisticados, dessa relação enorme de produtos que a gente alencou aqui. Né. O óleo para uso alimentício, cremes, doces, biscoito a partir da casca, parece que lá no Nordeste o pessoal já está usando para alimentação escolar, né? Uso do artesanato, né, dos materiais, a questão do uso da casca para maracujina, é isso? Desde a folha. Então, é possível usar a planta toda, quando se fala a planta, tem o fruto lá também, é, tudo que ela gera é possível um aproveitamento total, né? E a gente sabe os produtos padrões, os que não são novos, mas tem produtos novos. Que às vezes está, né, muito difícil ao conhecimento local, né, de uma determinada região ou população local lá que domina esse conhecimento. Isso tem que ter uma publicidade, tem que ser divulgado. Né? Tem aqui isotônico, suco funcional, agregado de babosa, foi colocado pelo nosso colega colombiano. Cadê ele? A Colômbia tem muito a ensinar o Brasil nessa questão de novos produtos, né? Enfim, são muitos produtos que eu acho que nós temos que fazer uma publicação. Mesmo que seja simples, como aquelas receitas, né? Às vezes, em vez de receita que o pessoal publica aí na televisão e tal, mas tem que se divulgar e, a partir disso, aprimorar essas formulações, receitas ou possíveis usos, né? O
que são a oportunidade, a possibilidade do uso total das passifloras é imensa. Rafael, tem mais alguma coisa? Não, acho que não foi bom. Beleza. Ah, sim, a gente falou que realmente, a gente já falou também, mas das ações de marketing, né, que tudo isso aqui tem que ser, evidentemente, acompanhado de uma ação, poderia ser, evidentemente, né, se o fundo se viabiliza o fundo para a Flora, poderia ser o fundo, mas se o fundo não se viabiliza, enquanto ele não existe, né, tá, seria uma ação realmente da Embrapa. Né, que a Embrapa é talvez a entidade mais credibilidade para que, né, de alguma forma, isso saia em jornal de meio-dia, né, em jornal de 8 horas, né, enfim, no Globo Repórter, uma publicaçãozinha lá, né, alguma coisa assim. Acho que isso, só isso de per si já aumentaria muito o consumo e o interesse por tudo isso que nós falamos. Entendeu? E principalmente o que a gente propõe mesmo é uma publicação. Publicação, né, que traga essas informações básicas. Tá muito disperso esse conhecimento, né? Uhum. Se fala, tá para cá e para lá, mas às vezes não se usa porque não se tem isso sistematizado, né? De uma forma bem orientada para um público mais leigo, às vezes, né? Que tem menos acesso à informação. Marketing mais agressivo, mais focado. Sim, pode falar. Na minha apresentação, eu coloquei, com base nos trabalhos que eu verifiquei no Pará, que eles têm usado o maracujazeiro em combinação com frutas nativas para a formação de blends. E eu acho que é uma tendência. Uhum. Eu acho que poderia ser uma tendência. Né? Na Amazônia brasileira tem muitas frutas nativas, inclusive com vários compostos funcionais, que muitas vezes não tem um sabor agradável. E sabemos que o maracujazeiro tem um sabor agradável, e talvez uma coisa combinada com a outra, não só questão de sabor, mas poderia estar nesse rol aí, que ficaria como sugestão. Perfeito. E o Pará já trabalhou, mas... A gente está saindo do município, né, mas a gente trabalhou bastante lá. A Combatec Sul tem uma cooperativa, que é uma Coprocor, que tem uma parceria com a Natura. Nós temos mais de 5 milhões de investimento dentro da fábrica. R$700 mil vieram da Natura, cosméticos, em função dos royalties que ele recebe da semente. Foi verificado, foi encontrado. Então, esse é um ponto. E é nessa parceria que tem, além de semente fornecida para a Natura, que tem a intenção de extrair esse óleo lá, mas também tem a água que é lavada essa semente, também é vendida para a Natura ali. Então, gostaria de acrescentar, é fato isso mesmo. Mas quem trouxe essa demanda e essa geração foi a parceria do Departamento Técnico da Cooperativa com a Natura, que eles desenvolveram mais de um ano, dois anos ali, todo o processo metodológico. Então, essas parcerias que você tem da indústria do cosmético com o fone fornecedor é ponto-chave. Porque não adianta você falar que tem um produto se você não tem quem compra. Então, eu não gostaria só com essa contribuição. Muito bem, obrigado. Muito bem, obrigado. Pessoal, eu vou dividir aqui, na verdade, eu vou falar primeiro o que o pessoal achou que avançou. Não. Foram feitos, né? E quais as sugestões que queria pedir para basear na sanidade? Né? Vocês vão ver aqui que algumas indicações, na verdade, são mais amplas e outras são bem específicas em relação aos problemas de sanidade. Primeiro que a gente teve que dar uma vasculhada no material, porque, na verdade, não existiam as demandas dessa fitossanidade, elas estavam incluídas dentro de outras áreas. Então, algumas coisas que vocês já falaram também aqui, eventualmente eu vou falar também. Tá? Então, o estado que foi feito, né? Tinha um ponto lá bem específico no material, falava de estudos de variabilidade dos patógenos. Em relação à antracnose, né, que é o fungo coletrópico, já existem vários estudos feitos, né? Inclusive já foram determinados, não é só coletóxicos de coletóxicos, mas existem outras espécies de coletóxicos que estão atacando o maracujá, e que tudo indica isso, na verdade, complexo de espécies, não só de espécies que atacam o maracujá. Em relação ao vírus, especificamente ao CRMV, o pessoal considera que houve avanço, né, naquilo que tinha sido proposto, né,
nessa área de variabilidade do patógeno. Né? Também houveram estudos aqui que o pessoal relatou em relação a estudos da relação patógeno-hospedeiro, né? Até o pessoal falava um pouquinho, não sabia quanto tempo levava para desde o momento da infecção, até que começa os sintomas, e aí a Dora já esclareceu ali depois do período de trabalho lá. Né? Inclusive nesse, né, nesse estudo de variabilidade em relação ao vírus, a gente tem sido determinado, pelo menos o que existe até agora, demonstra que a maioria dos vírus ali, dessas espécies do vírus, são bastante similares entre si. Né? Em relação à bactéria Xanthomonas, né, já tem vários estudos aí publicados na literatura sobre diferentes aspectos da variabilidade do patógeno. Seja ele genético, seja ele de coloração, produção de substâncias, né? Também já tem alguns estudos, como eu falei ontem na apresentação, até de estudos de variabilidade de resistência do patógeno a antibióticos, que foi feito lá na Colômbia, e também já foi feito em relação à resistência a cobre, tanto na Colômbia quanto no Brasil. Já em relação ao cladospora, que é o fungo que causa a berrugose, aí a gente já sente que tem falta mais estudos. Né? Tanto é que a maioria do pessoal ainda acha que só a cladospora é raro, mas a literatura já cita três espécies de cladospora, sendo patógeno, né, do Maracá. Já tinha um trabalho no último Congresso de Micologia que fala em 7 espécies de cladospora como agentes patogênicos da Maracá. Né? Então, desses patógenos aqui, até o que eu citei, esse é o que ainda estaria precisando de mais estudos de variabilidade. O único que pede aí, que está lá na rabeira, que o povo tem realmente poucos trabalhos, é a questão dos nematóides. Nematóides não tem quase trabalho nenhum, existem alguns relatos de espécie. Mas qualquer um que vai escrever algum trabalho sobre nematóide de maracujá sabe que é bem difícil achar qualquer referência em relação ao tema. Em relação aos insetos, o Adalto, né, que é o especialista ali, ele apontou que, na verdade, só avançou nos estudos de variabilidade mais na questão da identificação de alguns insetos praga. Né? Assim, relatos de que esse agora tem essa mosca ou essa outra praga, né? Mas que ainda poderia se avançar mais, e também que existem pouquíssimos trabalhos que façam referência à questão dos insetos benéficos para o maracujá. Certo? Isso era só em relação à questão de variabilidade dos patógenos. Né? Também tinha uma outra parte da publicação que falava da questão de o estado da arte que existe em relação a manejo fitossanitário das doenças. Então, o que se considera aqui no caso de controle químico, alternativo, biológico e de variabilidade resistente, até que houve um avanço bem razoável no caso do maracujá dele. No caso específico de estudos de epidemiologia, a gente acha que avançou muito pouco. Acho que os patógenos mais avançados aí nesses estudos acabaram sendo os vírus, e mais especificamente o caso do CABNB, eu acho que é o que está mais avançado nos estudos de epidemiologia. Estudos com porta-enxerto, já tem vários na bibliografia. E estudos de manejo de lavoura em relação a doenças, também a gente acha que já teve um avanço razoável, mas novamente os vírus, os estudos com manejo de lavoura com vírus, foram os que tiveram mais avanços. Né? E no caso específico de insetos praga, já está ainda considerado que está deficitário os estudos de manejo. E o que pode ser feito, segundo o grupo, né? Maiores estudos com a questão dos vetores,
já existem trabalhos com zafídeos lá, bem feitos em São Paulo, né? Mas esses trabalhos poderiam ser feitos em outras regiões. Né? E não considerar também somente a questão dos zafídeos, mas avaliar os outros insetos que podem estar contribuindo também. Ainda em relação às viroses, que pode ser feito continuar avaliando essa questão da doença de novos ou velhos vírus, que não eram muito conhecidos, né? Como o vegomo vírus, que era conhecido, mas que não era considerado algo muito problemático, mas que o colega aqui apontou bastante, foi bastante enfático, que pode ser uma ameaça bem grande para a cultura. Então, não pensar só no CADNV, mas nesse caso específico do vegomo vírus, ter uma atenção especial. Foi sugerido também fazer mais estudo com uso de estipes placas, né, com objetivo de proteção cruzada. Já foi feito algum trabalho com isso, mas não chegou um resultado que não deu muito efeito, mas isso foi em um momento, pode ser repetido, né? E também avançar um pouco na questão de estudos de substâncias com atividade antiviral. Ainda em relação aos vírus, foi sugerido não como estudo, mas talvez como uma ação de alerta, né? Essa questão do vegomo vírus. Né? Até se fosse comentado e conversar com o órgão de defesa sanitária da Bahia e depois chegar ao Ministério da Agricultura, né? Já que de repente a gente mantém essa ameaça mais contida. Também se sugeriu que se façam mais estudos de geodistribuição, tanto de patógenos quanto de insetos pragas. Que também seja feita uma ação de listagem de patógenos, de doenças e pragas exóticas ao Brasil. Que isso seja repassado como um subsídio para os órgãos de defesa sanitária. Né? Até porque, acho que se a gente consultar o estado do Ministério da Agricultura, eu, assim de cabeça, não lembro nenhum do maracujá, mas no caso do vírus de maracujá, por exemplo, se não existe o PWV, a entrada do PWV pode ser um problema. No caso de bactérias, existe uma bactéria que tem na Nova Zelândia, que é a Pseudomonas seringa, patová passiflora, que não existe no Brasil e que pode ser tão agressiva quanto o Pseudomonas. Né? Em relação a pragas, se sugeriu que se faça um estudo mais específico em relação à mosca do botão floral. O grupo chegou um entendimento aí que parece que é um problema que está crescendo aí em várias regiões. E continuar desenvolvendo estudos de controle biológico alternativo e cultural de pragas e doenças. Né? Evidentemente, também continuar com o desenvolvimento de variedades resistentes. Né? Em relação aos nematóides, aprofundar um pouco os trabalhos com nematóides, até porque está bastante incipiente. Né? E fazer mais estudos com manejo de insetos. Seja controle de pico, se o grupo, se eu esquecer alguma coisa, o grupo, por favor, faça. Então, na área de solos e adubação, embora a gente tenha avançado, está faltando a adequação das doses para os diferentes tipos de solo. Antes a gente não tinha nem dose. Agora a gente observa que uma adubação no solo argiloso, cheio de ferro, é completamente diferente do que como aqui no lugar onde nós estamos. Então, na parte de adubação, se tinha o que fazer, agora tem mais ainda. Irrigação, a gente manteve o texto que estava e ainda acrescentou a fértil irrigação. Entraram os itens. Zoneamento climático, porque a gente acha que agora, que a cultura é anual e
tirada no inverno, muitas áreas que foram totalmente consideradas inaptas podem passar a produzir maracujá, né? E ao mesmo tempo puxando cultivo protegido, porque em condições de cultivo protegido, muitas áreas inaptas até então poderão agora se tornar produtoras. Entrou também o item propagação, ele já estava, mas agora com tudo que nós discutimos ontem na normativa, vem a questão tamanho de substrato, idade de muda, que tipo de substrato usa, tudo por região produtora. Porta enxerto para quem tem problema de raiz, a história dos tamanhos das populações aonde a gente vai fazer propagação vegetativa, quantos clones tem que ter para que aquilo não dê problema para o produtor. Então, a propagação ampliou o trabalho. Adensamento, a mesma coisa. Às vezes, esse espaçamento já era confuso, agora piorou. Porque a gente está propondo adensar para antecipar. Adensar quanto? Quebra-vento já existia, mas agora com enfoque multifuncional. Né? Pós-colheita também já existia, mas nós percebemos que não estava lá embalagens, foi muito discutido aqui, e nem a história de transporte e logística. Então acrescentamos. E também o PIF, porque é a produção integrada, embora já se falasse em 2005, mas não existia o PIF maracujá. Hoje ele existe e é como se não existisse. Então a gente acrescentou também, né? E de uma forma aí regional. Então, nós chegamos à conclusão desse grupo da fitotecnia, que é toda a parte de produção, mas é onde a gente tem que trabalhar, porque é o que afeta diretamente o produtor. Acho que exatamente, certo? O pessoal falar do holding, o pessoal falar? É, aí ficou a dúvida do holding, se a gente ia colocar o holding nesse item, eu ia deixar para a turma da fitossanidade, porque discutimos demais, fazer ou não fazer. Então, o holding é um item que... Não sei se foi lá, foi aqui, olá, mas tem que entrar. A questão do holding, eu acho que falta estudo sobre isso. Talvez fosse interessante determinar qual a época do ano, né, que fica. Nós já sabemos qual, mais ou menos qual a época do plantio, tá? Mas a questão toda, que veio pelo papo, nós tínhamos ontem, era o ponto que vai fazer isso, até quando? Porque você imagina um plantio que já chegou no fim, você está já conduzindo. Vem alguém e chega e fala assim, amigo, elimina tudo. O cara não vai plantar mais, né? Porque precisava de um estudo do vírus exatamente para ver a questão da época que ele mais infecta, né? Que aparece mais sintoma do campo. E aí, Nilton, a gente coloca lá no grupo da fitossanidade? É igual que várias... Época de plantio e holding. Épocas de plantio e holding. Versus holding. Porque, de repente, você tem uma época de plantio que vai contaminar menos no campo que outras. Então, falta esse estudo. Depois eu conversei com a Dora, né, escrito isso aí. Ela realmente acha que isso aí ainda está muito confuso. E outra coisa... Está muito associado a mercados. Né? Tem associação, evidentemente, a problemas de virose, a contaminantes, mas eu acho que a definição de abelha plantio, em algumas regiões, eu posso até atrever a dizer aqui, mas de São Paulo para baixo, né, de Minas, eu acho que está relacionado a mercado muito mais que outra coisa. E se você atrasa um mês, para estar em outubro, por exemplo, o jeito já lá de algum tempo, se planta em agosto. Eventualmente, Deus está falando de setembro também. Se você atrasa um mês, dois meses, já vai afetar o seu mercado, a sua produção de alguém. Então, eu não sei, talvez tivesse que fazer algum estudo relacionado com esses três elementos. Sem, não é os três elementos, mas não desprezando o mercado. Que o item principal, definição direta de plantio, para mim é mercado. No Nordeste, o semiárido também não é diferente. A definição de época de plantio, a gente escolhe lá para falar, desde janeiro, fevereiro até início de março, é pensando exclusivamente no mercado. Claro, está associado à ocorrência de doenças, os agnósticos sobretudo. Mas esse ponto de plantio, acho que precisa estar sempre claro pelo nome. E é uma definição de mercado. É, evidentemente. Ela não pode, o que está
problema é extremamente importante. Concordo verdadeiramente com a palavra. Extremamente importante saber um estudo mais detalhado para ver se a questão do login em função de aprendizagem. Então, acho que nós temos que ver em relação ao mercado a produtividade para tomar essa decisão. Porque eu estou imaginando o agricultor e eu, como tecionista, chega lá tudo contaminado, sei lá, quando está um metro de altura, todos os sintomas aparentes. O que, que eu faço nesse momento? Mando ele arrancar ou aí me amparo a pesquisa? Bom, se eu não arrancar nesse momento, ele vai colher, sei lá, meia caixa, uma caixa. Né? Se ele, vocês deixaram claro para mim, ficou claro hoje pela prática que eu visitei. Os pomares, aqueles que realmente começou a aparecer sintoma pós-floração, estão chegando a duas. Então, dá para tomar uma decisão em relação à rentabilidade. Entendi muito bem ontem a preocupação que vocês estavam em adotar a técnica ou não. Porque teve produtores que, se nós tivéssemos mandado feito um sistema radica, ele parou com o maracujá, né? Ele ia parar. Assim. Então, bom, agora não posso nem produzir porque vão mandar eu arrancar toda vez. Evidente que ele não estava alentado ainda tanto fortemente com a agrotóxico no início da safra, né, do ano passado, mas agora ficou, eu acho que nós podemos ter essa relação. Sintoma, produtividade, eu acho que nós podemos, e a partir daí tomar essas decisões com a agricultura. Evidente que depois tem a questão do vazio, etc. Tem que ser mais forte. Então foi incluído. Interação regional entre épocas de plantio, holding e mercado. Bom, pessoal, a gente teria outros assuntos, mas eu acho que fundo Passiflora nós podemos trabalhar em uma formação de uma rede, acho que nós podemos trabalhar na Câmara Técnica do Maracujá no Congresso Brasileiro. Pedimos aí a quem puder fazer o esforço de estar, acho que lá vai ser uma bela oportunidade de continuarmos em contato, né, professor Abel? E num ambiente amplo de discussão com outros colegas, para agregar mais pessoas à nossa equipe, né? E eu acho que, nesse sentido, a gente encerra as atividades. Alguém tem mais alguma questão, por favor? Professor Abel. Eu só queria aproveitar, já que ontem nós debatemos sobre a aprovação da existência da Câmara, Técnica de Maracujá, lá no Congresso do Porto Seguro. Ontem mesmo eu falei na comissão organizadora, né, que o grupo, né, participante desse evento, solicitou que a gente incluísse na programação do Congresso a Câmara de Maracujá e foi aprovado. Está aprovado, vai existir a Câmara, só ajustar o horário que vai acontecer isso aí. E eu gostaria aqui de consultar vocês, não consultar, mas de sugerir que a gente pudesse escolher o coordenador dessa Câmara desde já, com a decisão desse grupo. E eu, particularmente, me atrevo a dizer que eu gostaria que vocês tiverem já podendo escolher o Petri, né, para ser o coordenador dessa Câmara Setorial, porque é uma forma, inclusive, né, de homenageá-lo, né, na minha leitura, de ter organizado com sua equipe esse esforço que ele fez para nos receber aqui, né, e eu faria essa coordenação. Mais trabalho. Bom, gente, último ponto, eu gostaria de solicitar, até foi uma lembrança do colega Alex, nós tivemos o sexto simpósio, foi em 2006, né? 6 no Rio de Janeiro, 5 no Rio de Janeiro. Foi o simpósio, né? A reunião técnica em 2005. Então, pena, até o professor Marco ficou na sua vinda de falar do último encontro, né? Do último simpósio brasileiro. Eu acho que a gente não deve deixar passar mais 10, 12 anos para um próximo encontro como esse. Então, assim, eu peço encarecidamente que os grupos discutam nas suas instituições para que a gente leve uma proposta do próximo encontro, o próximo local e uma data para que a gente possa já montar uma comissão organizadora do 8º Simpósio Brasileiro sobre a Cultura do Maracujazeiro na Câmara Técnica da Cultura do Maracujá no Congresso em Porto Seguro. Tá certo? Todos de acordo? Por favor, nos ajudem com propostas. É a sugestão de
para unificar os eventos, sabe? O simpósio e a reunião técnica, tem que fazer isso sempre junto. Unificado. Então, a sexta reunião e o oitavo simpósio, certo? Foi um sucesso. Parabéns.